O convidado de hoje do programa Questão Política é o empresário Lázaro Luiz Gonzaga, presidente da FEComércio MG, Federação do Comércio de Minas Gerais, que representa o setor terciário, comércio, bens e serviços. O empresário está há 12 anos à frente da instituição e, nesse ano, encerra o seu mandato e vai agora se dedicar a atividades na Federação Nacional do Comércio. Ele fala sobre a conjuntura geral, relações de emprego no comércio, fala sobre a retomada da economia, sobre o comércio eletrônico, sobre a pandemia, como foi o enfrentamento da pandemia pelos empresários. Enfim, uma entrevista muito rica sobre diversos assuntos, a partir de agora, no programa Questão Política. Sou Lázaro Luiz Gonzaga, presidente da FEComércio Minas Gerais. Muito obrigado aí por aceitar o nosso convite, senhor Lázaro. A satisfação é nossa de estar contactando aí com você. Bom, eu queria que o senhor falasse um pouco da atuação da FEComércio. Como é que essa entidade aí vem trabalhando nos últimos tempos? O senhor que já está completando aí o seu terceiro mandato, é um ciclo importantíssimo de 12 anos à frente da instituição. Bom, eu não sei se você conhece bem a estrutura sindical. Nós temos os sindicatos na base, situados nas cidades, as suas representações do comércio geral ou específico, e a federação coordena a ação desses sindicatos. Nós temos os nossos braços sociais, que é o caso do SESC e SENAC, que cuida o SENAC da capacitação profissional e o SESC da integração social dos trabalhadores, suas famílias, e estende até outros públicos que necessitam do nosso trabalho. Então, nós dimensionamos isso. Quando nós assumimos, a entidade ainda era mais centrada, mais na capital, mais próximo, ou só nas grandes cidades. Então, nós estabelecemos a meta de integrar as ações das entidades, de interiorizar suas ações o máximo possível, e nós também da parte do intercâmbio internacional, nossa internacionalização e capacitação do nosso pessoal para que nosso trabalho, a nossa prestação de serviço ficasse cada vez melhor. Isso aí foi cumprido, né? Então, a gente está encerrando aí essa gestão de 3 mandatos e com o crescimento, nós investimos em tecnologia, éramos ainda bem limitados nisso aí, e a entidade tem desempenhado um bom trabalho. Nós somos, a nível de país, a terceira em porte. Tá? Isso em número de associados ou de abrangência territorial? Não, é mais a questão econômica, né? Porque nós, em termos de municípios, nós somos o maior número no país, população, nós somos o segundo, mas na questão econômica, nós perdemos um pouquinho para o Rio de Janeiro, nessa questão. Por isso que, economicamente, nós somos considerados terceiros. Se a gente for falar assim, o PIB da FEComércio, né? Se for analisar em termos de relevância econômica. Né? A sua representação. Como a gente está nas áreas de comércio, de bens, serviço e turismo, nós somos os maiores empregadores e em torno aí de uns... É variável essa questão, mas de uns 60%, mais ou menos, da economia terciária passa pela nossa representação. Sr. Lázaro, o senhor está aí há 12 anos, é um período importante, né, um período relevante, o senhor passou aí por vários momentos, vários governos, uma transição política, às vezes, conturbada, né? E como é que o senhor faz a avaliação aí, né, do setor terciário nesse período todo aí? Olha, a gente sempre atuou com as dificuldades inerentes de uma economia não estável como é a nossa, né? Tivemos a pandemia, mas até questão pessoal, eu fiquei até mais preocupado com o tempo de nossa retomada
das atividades, assim, devido ao longo tempo que nós ficamos parados. Mas, para nossa surpresa, esse país é de um potencial extraordinário, né, o dinamismo das nossas empresas, nós estamos recuperando num tempo, felizmente, bem mais curto do que a gente estava imaginando que pudesse ser. Né? Isso nos traz, deixa muito feliz, muito satisfeito, o emprego crescendo e tal. Nós precisamos dar um jeito de conseguir a estabilidade política nossa, porque isso atrapalha muito. Né? Mas eu acho que nós estamos no caminho e vamos todos persistir com isso aí. O senhor falou aí de uma questão relativa à estabilidade política, né? O senhor teria alguma leitura aí, né, lidando com o pessoal, né, do seu segmento? Como é que eles enxergam a política hoje no Brasil? Qual que seria, assim, a maior reivindicação do setor hoje para que os políticos tomassem uma determinada postura no sentido de ou pelo menos não atrapalhar o desenvolvimento da economia? Nós temos uma carga tributária enorme, é um fator limitante muito grande, né? Nós temos uma burocracia muito intensa, a gente vê inclusive esforços nesse sentido, a própria legislação trabalhista passou por uma simplificação e sem prejuízos para as partes, a não ser o desenvolvimento mesmo, que beneficia a todos. Então, a gente precisa persistir nessa linha e, independente de partidos, a gente apoiar aquelas pessoas comprometidas com o desenvolvimento do país e das suas atividades econômicas, que é o que garante o restante. O setor, ele passou a ter, assim, uma certa visão um pouco mais participativa na atividade política? O senhor percebeu isso? Empresários buscando, até mesmo se aventurarem em cargos eletivos, buscar posições em cargos eletivos, exatamente porque enxergaram essa necessidade? Parece, o que a gente percebe é que falta um comprometimento ou até um desconhecimento mais profundo das atividades econômicas e nisso as pessoas que se dispõem a esse trabalho, a esse sacrifício, ele é muito grande, mas pode levar a uma contribuição muito, muito especializada, específica mesmo, com experiência, né? Nessa questão econômica. Achamos isso muito válido e é importante que mais pessoas se interessem. Porque, às vezes, é complicado largar um negócio, né? Uma atividade empresarial e o termo que eu usei aqui, se aventurar no setor político, realmente... Só empresários de grande porte, então tem uma estrutura que os possibilita fazer isso. De todo jeito, não deixa de trazer um certo prejuízo às atividades pessoais. Mas a política, tanto a área empresarial, é uma área de sacrifício mesmo. Lázaro, o senhor disse aí que a Fecomércio de Minas Gerais passou por um processo de interiorização muito relevante, né, nos últimos tempos. O senhor, por exemplo, na sua atividade, o senhor está mais centrado aí na região metropolitana de Belo Horizonte, ou o senhor também tem atividades pelo interior? E eu queria também que o senhor dissesse... Como? Nós acompanhamos o desenvolvimento e nós temos as ramificações. No interior são os sindicatos que nos representam, é a presença da federação lá via os sindicatos empresariais. E na questão dos, chamamos de S, no caso nosso, o SESC e o SENAC, além das unidades fixas, nós temos um trabalho feito por carretas especializadas que circulam pelo Estado. É um Estado muito grande, mas nós temos conseguido essa presença significativa. Tanto nas nossas unidades fixas quanto as móveis. E essa presença... Só completando, o caso SINAC, o ensino à distância também vem crescendo muito e a tendência é que ele cresça cada vez mais. Pois é. E qual é a maior demanda que o empresário do interior leva aí para os senhores? De um modo geral, todos, porque o comércio ele fica cada vez mais competitivo,
as pessoas, as empresas mais especializadas, então são em várias áreas. Mas hoje nós temos uma carência muito grande, que com a questão da pandemia, a demanda aumentou, a área de TI. De tecnologia da informação, né? Nós estamos com a carência muito grande de profissionais nessa área. E a Fecomércio tem trabalhado de alguma maneira para ajudar a suprir essa carência? Há anos o SENAC dedica a essa área, só que a demanda tem crescido num ritmo muito grande, mas nós estamos nos esforçando no sentido de atenuar ao máximo essa demanda, porque é o nosso papel. Bom, o senhor falou aí dessas dificuldades, né, enfrentadas pelo empreendedor, de um modo geral, no Brasil, né? Burocracia, carga tributária, a questão da legislação trabalhista. Né? E hoje a gente vê muitas empresas surgindo e muitas vezes não conseguindo prosperar, né? Não conseguindo se estabilizar. Na avaliação aí da entidade de classe, pelo acompanhamento que é feito por aí, qual é o fator que atrapalha mais essa a continuidade das empresas que muitas vezes começam, mas não conseguem? Essa nós chamamos assim de uma mortalidade de empresa, ela vem melhorando, porque muitas vezes isso ocorre mais no caso das micro pequenas, porque muitas vezes o empresário fica sem emprego e resolve aventurar, então, numa questão de sobrevivência nessa área, e às vezes ele não está preparado para isso. Mas o SEBRAE, que eu já tive a honra de presidi-lo, o conselho lá, por uma gestão, se empenha muito e tem prestado um grande serviço ao país, exatamente no sentido de atenuar essa deficiência de, às vezes, de conhecimento. Às vezes é limitação de capital, é questão de juros altos, então são vários fatores que influenciam. Mas tem tido muito, muito sucesso aquelas pessoas que dedicam mesmo na capacitação. E qual a relação do SEBRAE aí com a Fecomércio? O SEBRAE, ele é uma entidade que nós chamamos assim de transversal aos outros segmentos. Então, ele está ligado tanto à atividade nossa, né, do comércio, da indústria, dos serviços, né, da agricultura. Então, ele passa nessa intermediação e consolidando o trabalho das outras, complementando o trabalho específico dos segmentos. É uma atividade aí que a gente já vê consolidada há muitos anos, né? Inclusive, também está bastante interiorizada essa atividade do SEBRAE, dos sindicatos, né? Câmaras de dirigentes, lojistas, muitas, né, associações comerciais para todo lado. Essa diversidade de entidades aí, né, quando uma pessoa ela resolve empreender, é melhor ela já buscar de antemão algum amparo nessas entidades ou ela só vai encontrar esse amparo depois que ela já for um empreendedor, já tiver tomado esse passo aí para empreender? A conscientização nesse sentido tem crescido muito. A nossa sugestão, principalmente nas empresas menores, é que o melhor caminho para começar é via as entidades e, sobretudo, o SEBRAE, como início para buscar suas orientações. Mas todas as entidades estão aptas a dar essa assistência, tanto a área sindical, que a nossa atividade principal, no caso dos sindicatos e a federação, é a questão do equilíbrio entre capital e trabalho. A nossa especificidade sindical vem mais por aí. E os ESSAS, né, o SESC-SENAC, que cuida da parte da capacitação profissional e da assistência social. Tá? Na área de saúde, são muitos os projetos, nossos trabalhos, eles são muito abrangentes. Na cultura, na saúde, na educação. Tá. Agora, as outras entidades também têm suas especificidades e suas atuações muito grandes. Então, nesse ponto, os empresários estão bem assistidos pelas entidades.
E há uma espécie de assistência, de interação também com a classe trabalhadora, com os trabalhadores no comércio? Como é que é essa relação hoje em dia? Os trabalhadores têm também, no caso da estrutura sindical, ela é semelhante tanto à do trabalhador quanto à da área empresarial, né? Tanto o prestador de serviços, aliás, a mão de obra quanto o empregador, né? Então, a mesma estrutura, uma para cada especializada em cada segmento. Agora, as outras entidades são mais patronais, mas todas elas, quando ela cuida da empresa, a empresa vai bem, a parte do empregado vai bem também. É, um não vive sem o outro, né? Isso, exatamente. Nós somos interdependentes. Bom, senhor Lázaro, eu queria que o senhor falasse um pouco para nós aqui como foi o impacto aí, em termos de entidade, no momento em que surge a pandemia e aquela necessidade de repente, naquele primeiro momento, né, fechar os comércios. Como é que foi isso aí? Como é que foi lidar com essa situação nova, totalmente inédita? Como é que o senhor enfrentou isso aí? Foi muito traumático, né? Muito traumático. O comércio fechado, muitas empresas fecharam de vez, não tiveram condição de sobreviver. Então, muita situação muito delicada, muitas mortes, como nós vemos, uma situação realmente inédita. Mas a determinação aí do nossa, né, e uma situação que não é só no nosso país, em todos, mas parece que, apesar dos pesares, o Brasil saiu bem desse processo, né, das nossas limitações, mas a má vontade, a boa vontade e a cooperação ajudou. Mas qual foi, assim, a pior situação que o senhor viveu? O senhor tenha sido cobrado pelo comerciante, no modo geral, a agir, por exemplo, para evitar, para flexibilizar o fechamento dos comércios, para tentar ali uma abertura. Como é que foi esse momento? Muita divergência de situação, até porque parece que nem todo mundo, e eu acho que é isso mesmo, não tinha um conhecimento real da situação. Então, é natural que surjam as dúvidas, surjam as interpretações diversas. A situação para as autoridades, nada fácil também, porque você tem aí uma sequência de mortes e ocorreu. Então, a responsabilidade geral é muito grande. Mas nós podemos considerar que superamos, né? A parte crítica, a gente conseguiu. Mas eu mesmo perdi 10 parentes próximos com o Covid. E no setor de comércio, a gente viu uma preocupação muito grande, porque as despesas correntes, né, elas continuaram, né? E a loja fechada, certamente o lojista, muito lojista, entrou em desespero. E, isso, ao mesmo tempo, veio uma concorrência feroz do comércio eletrônico. Isso. Né? Como é que os senhores estão lidando com essa situação hoje? O comércio vem crescendo, o comércio eletrônico, já muitas empresas adotando, mas, a nosso ver, foi uma das situações que ajudou a reerguer a economia, porque esse segmento já estava mais desenvolvido, um número bem maior de empresas já atuando nessa área, foi que acreditamos que ajudou a assim, desafogar a economia nesse momento crítico, que as lojas estavam mais fechadas, a sua maioria fechada, né? E as próprias lojas, os próprios lojistas físicos, o senhor acha que eles já estão criando uma percepção aí de que é necessário migrar também um pouco para o comércio eletrônico? É uma consciência geral, né? Então, tanto é que a falta de profissionais para a área essa questão aqui do aumento súbito da demanda. O senhor sente aí no dia a dia esse tipo
de situação, né? Ou seja, as pessoas, ou seja, a FEComércio tem promovido aí alguma discussão, algum seminário, algum curso voltado para esse segmento? Já partiu para esse tipo de preocupação? Nós temos estado em permanente questão de interlocução com as autoridades, porque é nossa obrigação colaborar com as autoridades. Também podemos contar com a sensibilidade de muitos nesse sentido. É um esforço conjunto para atenuar a crise, né? Ou bem ou mal, a gente superou, eu acredito que até com sucesso, né? Quando o senhor fala dessa superação da crise, já existe, então, uma percepção, por exemplo, de retomada em termos de movimento mesmo aos níveis da pré-pandemia? Ou o senhor acha que ainda precisa recuperar? Há uma retomada do emprego. A questão do emprego, a questão do posto de trabalho não é a pior. A pior situação é a qualificação profissional. Então, há muitas vagas aí abertas, mas falta pessoa qualificada. E aí, a nossa responsabilidade nessa área cresce, inclusive, e nós estamos aí aptos a responder. Mas não é uma coisa que acontece assim de uma hora para outra. É um processo mais lento. Qualificar pessoas é mais lento. Mas nós estamos empenhados nessa questão. O senhor disse que existem muitas vagas e que às vezes não tem a pessoa qualificada, né? O que o senhor diria hoje para um jovem aí na faixa dos 16 anos, né, que entra aí já no mercado de trabalho? Qual seria a melhor opção para ele se qualificar para uma atividade aí no comércio, no setor terciário de um modo geral? Bom, As instituições especializadas estão aí à disposição, tanto no ensino presencial quanto no ensino à distância. Mas o empresário da minha pequena empresa é o grande sacrificado nessa área, porque ele é o que abre, geralmente, a primeira oportunidade do emprego. E, ou bem ou mal, busca ali desenvolver funcionário e tudo. E, às vezes, quando ele está no ponto de dar o retorno, ele vai para uma empresa maior. Então, esse também é um sacrifício histórico das pequenas empresas. Mas eles desempenham muito bem esse papel de dar a primeira oportunidade do trabalho e introduzir as pessoas. Então, portanto, eles merecem todo o apoio e esforço no sentido de apoio mesmo das entidades, né? Todas as entidades empresariais ajudar nesse esforço aí. Isso, realmente a primeira oportunidade, né, de trabalho do jovem é ali, naquele que está na ponta ali, naquele empreendimento ali, pequeno empreendimento, né, pequena empresa, muitas vezes no interior, no bairro, né, numa periferia de uma cidade. O que eu gosto muito é que quando ele passa por um processo de qualificação, normalmente ele almeja um emprego melhor. E aí, às vezes, o comércio continua, o comércio serviço, com essa carência, porque ele acaba iniciando um degrau mais elevado. É normal isso acontecer. Sim. E, Sr. Lázaro, a FEComércio também representa um setor que é importantíssimo aqui em Minas Gerais, que é o setor de turismo, né? Exatamente. Como é que a relação aí da entidade com esse segmento? Esse segmento tem uma representação forte aí dentro? Como é que é essa movimentação? Porque, para nós aqui em Minas Gerais, é muito relevante, né? A própria federação já, há muitos anos, já se dedica ao turismo, a Confederação Nacional, desde lá dos anos 50. E tem muito a desenvolver e muito potencial a ser explorado. Nós, inclusive, ontem, anteontem, estávamos com o governo do Estado, participando do projeto que o governo lançou, muito importante, que é o Via Liberdade. É um programa de desenvolvimento do turismo, somando aí também o Estado de Goiás,
Rio de Janeiro, nesse projeto. E Minas tem um papel muito importante, não só pela nossa diversidade, como por aqui passar as estradas e tudo. Então, nós, a Federação, o SESC, o SENAC, está junto com o governo nesse desenvolvimento desse projeto aí, nós na capacitação das pessoas. Eu queria perguntar a respeito do setor de hotelaria, especificamente, né? Também foi um setor muito afetado pela pandemia e um setor que vinha de um boom de investimentos muito grande, principalmente em virtude de eventos como Olimpíada e Copa do Mundo, né? Como é que foi esse período aí no setor de hotelaria? É questão da locomoção das pessoas, né? Então, se a economia desenvolve, as pessoas começam a circular, os beneficiam, né? Mas uma coisa está ligada com a outra, tá? Mas vem exatamente desenvolvendo junto com o desenvolvimento geral do comércio. Do comércio, da indústria. Já também vem passando aí por uma... A movimentação econômica, que é a mola propulsora de tudo. Sim, depois dessa paralisação geral e na pandemia, já então é um setor também que já começa a apresentar aí uma retomada importante. Né? Isso, exatamente. Sofreram muito também. O senhor falou de uma questão aí que também é muito importante e Minas Gerais vem sofrendo ultimamente, que é a questão da malha viária, ou seja, isso tem atrapalhado bastante a logística, né? O senhor tem participado aí de discussões a respeito desse tema, tem recebido demandas aí de empresários do interior a respeito desse problema? A locomoção é sempre, pode ser, o principal fator de desenvolvimento, né? Um dos itens que se mede se a economia está desenvolvendo são os caminhões nas estradas, né? Quanto mais cheia de caminhão transportando, é sinal de vigor econômico, né? Isso é um fator muito importante. A qualidade das estradas até já melhorou muito, mas ainda tem muito a ser desenvolvido. No caso de Minas Gerais, que é um estado muito grande, né? E para cá converge muito movimento, seja destinado a outros estados, mas isso nos beneficia, mas sacrifica as estradas. Então, é muito importante que nós continuemos expandindo nesse sentido. Tanto diversificando, quanto melhorando. Eu falo isso porque, com as últimas chuvas aí em janeiro, né, nós tivemos aqui situações terríveis. Em trechos importantes das estradas aqui em Minas Gerais, né? E a gente tá sujeito a isso, mas a resposta dos estados, do governo, dos governos de um modo geral, foi muito lenta. E até hoje, por exemplo, há trechos aqui de estrada importante, a 262 mesmo, que liga Vitória, Porto, né? Nada menos que o Porto de Vitória, Belo Horizonte, interditada para caminhões, né, para carretas, né? Então isso. As chuvas foram, além do que são muito importantes aí para abastecer as empresas e tudo, e no geral o setor das estradas, o setor público também sofreu com a questão dos recursos, né? Uma coisa está ligada à outra. Quando tem mais recursos disponíveis, mas com a própria pandemia, a própria limitação econômica, afeta isso aí por uma questão normal, né? Você tem menos dinheiro, o processo de recuperação é mais lento. E os danos foram muito grandes pelas chuvas, né? O mais benéfico a chuva é, mas realmente foi numa proporção maior e causou muito dano. Aí é natural que atrase um pouco a recuperação, mas tem que concentrar esforço para que isso seja feito no menor tempo possível. Bom, a gente conversava antes, né? O senhor disse que encerra agora esses 12 anos aí de mandato,
mas é, o senhor permanece aí na atividade classista, né? O senhor vai agora para a Federação Nacional, né? A minha área é o comércio farmacêutico, eu sou presidente do sindicato local, eu participo também da Confederação Nacional do Comércio, e nós estaremos aí para contribuir, é a nossa função isso aí, a questão nossa, o nosso compromisso com o desenvolvimento econômico está acima de tudo, né? É um benefício para toda a sociedade. Sim, e né, o senhor tem essa visão, né? A gente está conversando aqui, o senhor me disse que tem a visão do interior, tem a visão aí da região metropolitana, agora também uma visão nacional, está sempre em interlocução com governos, com os líderes classistas nacionais. E nós estamos em 2022, um ano importantíssimo, que é um ano eleitoral. Nós vamos escolher parlamentares, né, governadores e presidente da República, né? Como é que está aí, no geral, a atmosfera no setor empresarial, tendo em vista essa eleição que se aproxima? Por mais, assim, complexo, né, que é o setor, a gente está aí todo dia acompanhando pela mídia os fatores positivos, negativos, mas a conscientização cresce, né, no geral, tanto das pessoas mais simples. Acho que hoje um celular praticamente todo mundo tem, e é um processo de comunicação, e a gente vê mesmo pessoas mais simples que não era tão ligada assim nas questões políticas, hoje estão participando. Então, isso aumenta a responsabilidade de todos, porque o conhecimento cresceu, o acesso à informação cresceu muito, e tudo isso pressiona positivamente. Nós temos que procurar acertar nas boas escolhas aquelas pessoas comprometidas com os programas que nós temos necessidade deles, sejam prioritários, né? E para o setor empresarial aí do comércio, quais seriam essas demandas aí? Pois, afeta todas as empresas, né? O problema da burocracia, o problema do crédito, o problema do excesso de tributação. Então, são os fatores conjunturais que atingem todas as empresas, todo o segmento, né? Então, nós temos que buscar evoluir nesse sentido. Já houve na área trabalhista uma evolução, simplificou várias coisas, mas ainda tem muito a caminhar por aí. Outro dia nós conversamos aqui com uma juíza do trabalho, a doutora Ana Luísa Fischer, que participou, né, da elaboração da reforma trabalhista. E ela é uma defensora da reforma. E disse para a gente aqui que, na pandemia, a reforma trabalhista acabou salvando empregos e, consequentemente, vidas. O senhor concorda com essa posição? Plenamente, plenamente. E quanto mais simplificar, mais isso vai ocorrer. Porque os encargos, tudo, às vezes, fica muito elevado o custo, tanto dificultando para a empresa e, às vezes, nem tanto beneficiando o funcionário. Então, quanto mais simplificar, quanto mais possibilitar a abertura de empresas, a expansão das empresas, vem resolver o problema nosso. Então, o emprego é fundamental. É porque a gente chega num período eleitoral, né? Aparecem até mesmo candidatos hoje atacando a reforma trabalhista, falando em revogar a reforma trabalhista ou em, pelo menos, de alguma forma, ali, fazer alguns ajustes, né, na reforma trabalhista. Esse tipo de coisa provoca insegurança aí para o empresário? Bom, nós já temos uma experiência já longa que a questão da ideologia, principalmente dos radicalismos, tem atrasado o país, tem dificultado a vida das pessoas, mas nós já, de certa forma, já estamos mais ou menos acostumados com isso, e a população, a gente percebe que já tem uma visão bem diferente do que tinha uns anos atrás. Então, acho que nós estamos no caminho da transformação. O senhor acha, então, que é muito difícil esse discurso hoje prosperar, porque, né, ao que tudo indica, houve uma conscientização geral de que a lei trabalhista realmente precisava
de uma modernização, né? É, esse público, ele existe, ele tem aí seus adeptos, até em número significativo, mas a conscientização tem crescido muito e tem sido positiva. Bom, senhor Lázaro, uma coisa que a gente observa também aí, né, quando se trata de atividade empresarial, né, às vezes, assim, uma certa, um certo embate, né, que as pessoas têm no dia a dia, no sentido de estabelecer uma separação de classes, né? E, como o senhor disse antes aí, né, havendo um desenvolvimento, né, do setor empresarial, existe, obviamente, a geração de empregos e há um desenvolvimento também da classe trabalhadora. Como é que tem sido hoje em dia, né, depois da reforma trabalhista, as negociações coletivas? O senhor tem participado disso aí? Mudou o clima? O clima continua acirrado como era antes? Não, a nossa atividade principal na área sindical é exatamente a relação capital-trabalho. Então, é natural, os sindicatos, os trabalhadores lutam aí para defender a categoria e crescer. Então. Mas nós aqui, o nosso foco de trabalho é zelar pela empresa e pelo emprego, porque sem a empresa não tem o emprego. E a empresa também depende do trabalhador. Então, essa conciliação ela cresce, as dificuldades são muitas, nós estamos aí numa situação de uma guerra que está provocando muita insegurança e nós não sabemos ainda os desdobramentos, aonde vão atingir. O mundo está, de certa forma, muito convulsionado. E tudo isso afeta todos nós, né? Não só financeiramente, psicologicamente, mas traz também a conscientização das pessoas que o caminho é nós somarmos esforços, todos. E essa guerra aí já trouxe algum impacto perceptível? Olha, do que a gente acompanha, a insegurança é o pior deles, né? E isso está trazendo muito, né? Tanto dos danos humanos, os problemas que traz uma guerra, mas hoje, desde as pessoas mais simples aí com celular, está todo mundo ligado nos acontecimentos a nível de mundo. Então, isso também é uma visão que os nossos dirigentes têm que estar conscientizados e acompanhando e respeitando. Sr. Lázaro, e falando um pouquinho também um pouco mais de economia, e a inflação? O que o senhor tem acompanhado? Qual a sua visão a respeito disso aí? Alguns setores básicos aí têm prejudicado bastante a população, tirado poder de compra. Como é que isso tem afetado aí o segmento? A inflação ela é sendo danosa e fruto, principalmente, desses descompassos que houve entre o processo produtivo, né? A pandemia, são vários fatores que influenciam. E nós temos todo o esforço no sentido de contê-la, porque ela é o tributo mais caro, principalmente para as pessoas de menor poder aquisitivo. Afeta ali diretamente o poder de compra, né? Exatamente, afeta todo mundo com isso. E na questão aí da própria atividade comercial, né? Que consiste em comprar e vender, né? Todo dia vocês estão comprando e vendendo, né? Como é que isso tem afetado? Nós somos duramente afetados, porque se diminui o poder aquisitivo, nos prejudica diretamente, né? Com isso, se o comércio não expor a produção, a indústria também tem sua capacidade limitada. Então, a inflação é um peso muito grande e tem que se fazer muito esforço no sentido de contê-la. Sr. Lázaro, então a gente vai caminhando aqui para o encerramento da nossa conversa, né? O senhor, nesses 12 anos aí, né, teve uma visão ampla do segmento comercial em Minas Gerais. Eu queria abrir aqui um espaço para o senhor fazer um balanço aí, né, final da sua atuação e deixar a sua mensagem
aí para os empresários de Minas? Bom, o trabalho nosso, ele a cada dia ele fica mais diversificado, mais complexo, a demanda muito grande, né? O processo de modernização ele atinge a todos. Nós temos os sindicatos do interior, que é a presença nossa mais lá. O interiorização, nós levantamos essa bandeira desde o início, porque o país desenvolve muito a partir do interior, né? Então, grandes empresas deslocando para até cidades menores do interior. Então, isso é muito positivo. E nós estamos atentos e buscando estar presente nos momentos que somos necessários. E isso é uma questão que vai continuar, né? Seja o nosso atendimento móvel, unidades fixas, aonde tiver lá o desenvolvimento da demanda, nós estaremos, inclusive, buscando que os empresários nos demandem isso aí e colaborem, né? Os sindicatos estão atentos, nós estamos bem capilarizados, e a federação aqui apoiando, a Confederação Nacional, que é uma parceira super importante, também no processo de desenvolvimento, de internacionalização cada vez mais. Então, assim, acho que nós estamos buscando, aí, apesar das limitações, sobretudo de recursos, nós estamos buscando responder com a melhor performance possível. Ou seja, essa união aí de esforços, né, em torno de interesses comuns da classe é sempre muito proveitosa, né? O nosso ponto comum é realmente evoluirmos como sociedade, né? Uma sociedade com sua assistência necessária, saúde, educação, e isto via o desenvolvimento econômico, que é a nossa parte. Lázaro, muito obrigado aí por ter aceitado o nosso convite. Nós é que agradecemos e colocamos aqui todo o sistema à sua disposição. A hora que você quiser conversar conosco, nos visitar, conhecer nossas entidades mais de perto, estamos aqui à disposição, tá? Muito obrigado. Tá bom. Um abraço a todos. Muito obrigado.